Agora sim, pessoal, boa noite, né? 18 e 2, boa noite a todos que estão aqui com a gente. Eu sou o Paulo Serra, diretor de inovação da Blue Ocean, em meu nome, e quem já participou dos nossos encontros está acostumado, né? Sempre gosto de tomar licença poética para falar em nome de todos nós da Blue Ocean, que eu dou as boas-vindas a vocês a mais esse encontro aqui, dos encontros online, dessa trilha de conhecimento do Fórum Gestão Operacional de Parques Eólicos, né? Vocês começaram esse encontro com um videozinho ali, falando um pouquinho de onde viemos, né? Agora para onde vamos, né? Aqui no Zoom sempre dá, acho que aquela leve gaguejadinha, não sei se começou o vídeo de novo e eu comecei a falar junto, mas eu acho que o importante é a gente estar aqui. Estou vendo aqui o número de participantes aumentando cada vez mais. A gente agradece muito que estejam aqui conosco, com os nossos especialistas que vão compartilhar uma experiência muito bacana, muito legal com vocês, nesse que é o primeiro encontro aqui do ano, né? Apesar de ter começado com o vídeo, eu tenho ainda, quero lembrar um pouquinho mais do que a gente veio fazer aqui hoje, né? Por que estamos aqui? Então eu vou sim compartilhar a minha tela, né? É o que a gente acha que mais escuta, né? Hoje em dia é isso, né? Vou compartilhar minha tela, mas vou sim aqui com vocês. Prometo ser breve, prometo ser objetivo, exatamente para lembrar a todos e a todas por que que estamos aqui. Então, novamente, né? Trilhas do conhecimento do Fórum Gestão Operacional de Parques Eólicos, essas trilhas acontecendo aí 100% online. Originalmente, o fórum aconteceria em outubro do ano de 2020, né? Obviamente, pelos motivos que todas estão aqui, sabem melhor do que eu, esse encontro foi postergado, mas mantemos aí nossas comunidades, por assim dizer, engajadas com este projeto, com as iniciativas online, trocando bastante conteúdo, pegando conhecimento qualificado, trabalhando sim no network. Vocês vão ver aqui o chat bastante ativo nesse encontro. Então, online, temos privilegiado nossas colegas sempre aqui com informação de qualidade e network à distância remoto também, né, pessoal? Eu gosto sempre de começar agradecendo, né, quem está com a gente nessa jornada, os nossos patrocinadores. Então, ArtWind também. Desculpa, daqui a pouco eu vou tomar uma água aqui. A Windcom, a Sim, a Voltalha, a Lactec, a New Indy e a SKF, né? Então a gente agradece imensamente, sem dúvida, sem o suporte, sem a participação dessas organizações. Lembrando que somos também apoiados oficialmente pela Beólica, né? Então, com estes patrocinadores, com esse suporte, é que esse tipo de iniciativa acontece, e a gente agradece essas empresas que, ao fazerem parte de um encontro como esse, mostram esse olhar e a importância que dão a esse tipo de encontro, como que a gente tem aqui hoje, essa oportunidade de trocar informação, trocar figurinhas, aí conversar, encontrar os pares, mesmo que remotamente, né? E hoje, novamente, né, pessoal, vocês viram ali no videozinho, mas eu vou detalhar um pouco mais. O intuito é falar sobre OEM digital na parte eólica, né? Entender essa tendência da digitalização e novas tecnologias de gestão inteligente de operação e manutenção, olhando para os ativos eólicos. Esse é o nosso objetivo de hoje, que os nossos colegas que aqui estarão, já os apresento para vocês, vão compartilhar, né? Então, vamos tratar aqui de Big Data, de Analytics, olhando para a operação e manutenção de parques eólicos, né? Algumas tendências nessa área, a digitalização orientada à redução de custos, inteligência artificial, machine learning, né? Data Analytics, tudo isso. Acho que também um pouquinho aí de questões ligadas à IA. IA já está aí, né? Inteligência artificial e adicionar, mas já está aqui também. Então, tudo isso aplicado no OEM eólico, né? Além disso, né, a ideia é tratar de tudo isso como ajuda numa análise preditiva, né? Usando aí os digital twins, né? Então, esses gêmeos digitais, como que eles ajudam nessa análise aí preditiva para tomada de decisão e antecipar, né, os eventos aí de risco. Soluções de tecnologia também da informação para a gestão integrada dos ativos, além de otimizar desempenho operacional dos parques, né? Tudo isso olhando para o digital nesse contexto da operação e manutenção dos parques eólicos, né? E eu falei para vocês, né, ia apresentar. Ah, olha só, e também inteligência operacional. Eu ia quase passar direto sem comentar disso também, com o uso dos dados aplicados ao OEM estratégico. Então, uma série de assuntos que estão previstos aqui nessa nossa agenda, nas falas que vão ter aqui, mas também que podem ser e vão ser incentivados com as participações de vocês, né? Então, aqui com a gente hoje temos o Eduardo Rego. Ele é O&M Director Brasil para Voltalha, e também o Amaury Neto, que é Asset Management Director da Voltalha, né? Além disso, também o Tadeu Silva, que é diretor de operação e manutenção, né? Director of Operation and Maintenance na Copel, e também o Marcos Abud, Wind Energy Segment Manager da SKF. São os especialistas que estão com a gente aqui hoje, vão compartilhar sua visão, seu conhecimento, estão à disposição para serem provocados
por vocês nesse nosso encontro, tá, pessoal? Últimos recados aqui, um pouquinho mais administrativo, né? Estamos aqui no Zoom, né? Estamos transmitindo a partir do Zoom. Alguns colegas, algumas colegas estão acompanhando no YouTube. Falando aqui para o Zoom, vocês têm aqui embaixo, né, o chat, o que que a gente sempre orienta, e já estou vendo o nosso moderador orientar, né? Ao escrever no chat, sempre marca aqui, ó, todos os painelistas e participantes, para que a sua mensagem vá para todo mundo, senão ela só chega para os palestrantes mesmo, tá? Então, ao usar o chat, se você quiser que a sua mensagem vá para todo mundo, todos os painelistas e participantes é o que você precisa fazer na hora de mandar a mensagem. E também temos aqui embaixo o Q&A, né? Esse outro botão aqui de perguntas e respostas. Esse que eu vou provocar vocês bastante, né? Mandem suas provocações aqui. Sempre suas perguntas podem ser abertas, ou seja, de forma ampla para nossa mesa virtual aqui de especialistas, ou você pode focar. Olha, eu quero perguntar para o Amaury, para o Eduardo, para o Marcos, para o Tadeu. Sem problema algum, tenho esse papel aqui de moderador para ajudar exatamente nessa condução, tá? E quando vocês, pessoal, mandarem perguntas aqui no Q&A aqui embaixo, vocês têm essa opção de mandar de forma anônima. Eu, particularmente, não recomendo, porque o nosso intuito aqui é estabelecer network, é estabelecer realmente troca, e mandando a sua pergunta e a gente sabendo quem é você, até ajuda quem responde a direcionar melhor a resposta que vai dar, né? Sabendo quem é você, o teu negócio, de repente isso ajuda até enviesar para a resposta ser mais assertiva possível à tua provocação, tá bom? Pessoal, gosto de somar também que no YouTube, para mandar questões, vocês também podem, é só mandar nos comentários, tá? Está o nosso moderador também ali no YouTube, está a Blue Ocean presente ali no YouTube de vocês, no nosso YouTube com vocês, então basta mandar as perguntas lá, que elas chegam para mim aqui também e eu posso direcionar para os nossos especialistas, tá bom? Agora eu fecho aqui esse compartilhamento e volto em definitivo e convido aqui o Tadeu, a Mauri, o Eduardo, o Marcos a abrir suas câmeras e já cumprimentar todos, todas que estão aqui com a gente. Boa noite, meus caros. A Mauri, boa noite, tudo bem? Eduardo? Boa noite, pessoal. Boa noite, pessoal. Boa noite, Paulo. Boa noite, o Marcos está aí conosco também, tudo bem, meu caro? Boa noite, pessoal, tudo bem? Tudo tranquilo, tudo ótimo. Tadeu, eu vi que ele se conectou aqui com a gente. Ele comentou que ia chegar aqui às 18, né? Não sei se ele conectou e precisou desconectar. Eu não estou vendo seu vídeo ainda. Será que eu já te ouço, Tadeu? Estou aqui sim, boa noite. Só que está aparecendo para mim que vocês bloquearam meu vídeo. Então, Ah, é? Olha só. Ó, eu vou pedir para iniciar vídeo. Será que. Acho que eu te Pronto. desbloqueei. Ah, acho que você Exato. entrou, estava passando talvez o vídeo. Aí acho que o Zoom Exato. te. Foi o Zoom, tá? Põe a culpa no Zoom. É fácil. Sem problema. Maravilha. Boa Boa noite, noite a meu cara. todos aí, amigos. Tudo bem com vocês? Boa noite. Tá aqui tudo certo. Boa noite. Tadeu. Boa noite. Tudo bem. Boa Legal, pessoal. noite, Tadeu. Vamos lá, são 18h10. O nosso intuito é irmos até 19h30, né? Então a gente tem sido bastante pontual ao iniciar e ao encerrar esses encontros. Então, já tendo cumprimentado nossos colegas já tendo cumprimentado vocês, eu vou dar o pontapé aqui no projeto. Eu vou passar a palavra para o Amaury, não pela questão alfabética, né? Por acaso também, mas brincadeiras à parte, te passo a palavra para você começar. Eu sei que o Amaury tem uma apresentação conjunta com o Eduardo. A gente começa conhecendo essa experiência dos nossos colegas, eles vão compartilhar a tela também, trazer bastante conteúdo, tanto o Amaury e o Eduardo pela Voltali, o Marcos pela SKF, o Tadeu pela Copel, e aí na sequência a gente abre para um debate. Então, a qualquer momento, mandem perguntas aí de vocês, provocações no Q&A, quem tiver no YouTube, manda nos comentários, a gente endereça aqui para os nossos colegas, tá bom? Amaury, vou te passar a bola e a palavra, meu caro, vamos lá? Vamos lá. Bom, boa noite, pessoal. Está todo mundo vendo aqui, né? Boa noite. Então, em primeiro lugar, queria agradecer aí a oportunidade, Paulo, e também agradecer meus colegas aí, Marcos, Tadeu, de longa data, e Eduardo, com quem tenho a felicidade de falar quase que diariamente, né? Vou começar falando um pouco da transformação digital, dentro da Voltalha, tá? E eu vou começar voltando um pouco atrás de um seminário que eu participei sobre em que perguntaram para um seminário de OEM, em que perguntaram para os participantes qual era o maior desafio na hora de escolher um software. E a resposta que a maioria dos participantes deram foi muito interessante. Foi de que é muito difícil você encontrar, às vezes você encontra coisas demais ou às vezes você não encontra tudo o que você quer. É muito difícil você encontrar exatamente o que você busca dentro
do seu software, tá? Foi por essa razão e por algumas outras razões que decidimos internalizar nosso processo de criação de ferramentas para nosso gerenciamento de ativos, tá? Então, o que, que a gente está... Aqui eu cito, eu acho que um case de sucesso da parte de digitalização que a gente tem no Brasil, o maior case de sucesso é a Magalu. E alguma coisa, e eu cito algo que o André Fatala falou sobre, principalmente sobre Alibaba e sobre Amazon. Então, que ele prega muito, ele fala assim, você não olha para a Amazon ou para a Alibaba e pensa qual é a fábrica de software que está fazendo isso aí, tá? E aí vai um pouco do mote, o porquê que a gente quis internalizar nosso processo de digitalização, tá? É porque a gente queria flexibilidade, controle e assertividade. E mais, a gente queria garantir o Lean, tá? Então, eu acho que vocês sabem, só fazendo uma breve introdução, para quem ainda não conhece, a Voltalha é uma empresa que a gente tem alguns parques eólicos, a gente tem vários parques eólicos no Nordeste, também atuamos na parte de solar e PCH, e a Voltalha é uma empresa francesa que ela é suportada por por um grande conglomerado, tá? Que é entre também é dono, por exemplo, do Leroy Merlin e Decathlon, tá? Isso várias empresas têm, tá? E esse conglomerado, ele tem uma visão de longo prazo com o meio ambiente, com essas tecnologias inovadoras, com energia sustentável, tá? Então, isso também tem outras empresas que têm. Agora, o que, às vezes, algumas dessas empresas nessas características não têm é de ser lean, de ser enxuta. E isso a gente conseguiu transformar a Voltalha em uma empresa enxuta e a gente briga muito por esses princípios de lean thinking, tá? De ser ágil, de ser criativo e de, com isso, a gente conseguir tomar liderança ou ser um dos líderes do mercado em algumas circunstâncias, tá? E aí eu entro, falando bastante de lean, eu entro num princípio, do primeiro princípio do lean, que é identificar o valor, tá? Então, para você realmente identificar o valor do que a gente quer fazer, de como a gente quer fazer, você precisa, no nosso entendimento, ter esse processo de desenvolvimento de digitalização dentro de casa, tá? Foi por isso que a gente criou um programa chamado de Fast Thinking, tá? Então, a gente iniciou esse processo de Fast Thinking há alguns anos, já faz uns 4 anos, e desde então nós temos 23 iniciativas, tá? Sendo que 21 são in-house. E a gente divide elas em questões operacionais, financeira e ESG, tá? Aqui eu estou falando só da gestão dos nossos ativos, tá, gente? Não estou falando nem do processo de desenvolvimento, nem do processo de M&A. Então, você vê que, assim, a gente precisava gerir nossos ativos de uma forma mais eficiente, de uma forma rápida, não fast. E, por isso, a gente criou uma série de iniciativas de digitalização para tentar atender isso. Entre as nossas iniciativas, por exemplo, tem o nosso software de OEM, que é o Analytics Engine, que ele possui várias subferramentas, tem a parte de controle de covenants, tem a parte de financeira, tem a parte também de comercialização, parte de controle de licenças ambientais, de governança, isso sem contar as iniciativas, os ERPs que a gente usa, e iniciativas globais e de outros setores, tá? Entre as iniciativas, eu queria também destacar aqui alguns dos exemplos. Então, a gente tem um portal de governança chamado Partner Mais, tá? Então, qual foi a ideia, tá, por trás? A gente começou a ver, trabalhando com gestão de ativos, o que você busca, tá? Uma das missões nossas é reduzir custos, tá? É otimizar custos, tá? Como que você otimiza custo? Você começa a ver que um dos maiores custos que nós temos dentro da empresa são custos internos, tá? Então, como que você faz para reduzir esses custos? Você automatiza. Você automatiza, você digitaliza. Com isso, você consegue duas coisas, tá? Ser mais rápido, ter uma informação mais, um tracking melhor de informação, e outro ponto, conseguir ter algo como a prova de erros, tá? Então, a gente tem um mantra aqui dentro da Voltalha que a gente é Excel Killers. Então, a gente acha que o Excel, ele é uma ótima ferramenta para análises e avaliações, mas ele te dá,
ele dá a oportunidade de você ter muitos erros, tá? É, de ter, tipo, você faltar um pouco de controle, dependendo. E você fecha, você consegue fazer um mecanismo à prova de erros só com um sistema bem feito, tá? Um dos sistemas que a gente tem, então, é o Pattern Plus, que a gente usa com nossos colegas aqui da Copel, por exemplo, é, em que todos os documentos dos conselhos, todos os documentos do parque, todos os relatórios são inseridos aqui, ao mesmo tempo que as pessoas têm também acesso ao desempenho do parque, o desempenho operacional, financeiro, e toda a nossa comunicação hoje em dia, que é feita com nossos parceiros, hoje é toda digital, sem mais anexos, sem essa questão de precisar ficar reenviando anexos, tudo isso daí. Isso nos dá uma eficiência ímpar e um controle e organização também ímpar. Falando também de tudo num lugar só, eu queria falar para vocês, colocar como exemplo, o que, que a gente precisa. Aqui dentro, aqui dentro da Voltalha, a gente especificou que, para gerir o ativo de uma maneira correta, a gente precisava gerir ele em três diferentes esferas, tá? A esfera do financeiro, a esfera da operação e a esfera do ESG. Para isso, a gente listou 54 KPIs, tá? Diferentes, que não estão todos os escritos aqui que, por questões de confidencialidade, mas eles englobam todas essas áreas. E o que, que a gente notou nesse processo todo de digitalização? Que todos esses KPIs hoje estão em alguma plataforma, tá? E daí o que acontece? Existe uma plataforma que se chama Asset Plus, que consolida todas essas informações. Então, permite a gente gerir de uma maneira muito mais rápida, muito mais intuitiva os nossos ativos. Gente, eu queria voltar um pouco, que eu acho que é interessante para essa abordagem, a gente explorar alguns conceitos, tá? Então, principalmente o conceito de neural networks, deep learning, machine learning e inteligência artificial. Então, eu busquei até um site bem interessante que colocava de forma bem simples o que cada um é. Então, na base, é como se cada um fosse uma boneca russa com um pouquinho a mais de ferramentas. Então, o deep learning é um pouco mais que o neural networks, o machine learning é um pouco mais que o deep learning, e o artificial intelligence é um pouco mais que o machine learning. Tá? Entrando num exemplo simples, o que a gente tem de redes neurais, tá? De neural network? Neural networks, ele se assemelha muito a uma regressão linear, em que, por exemplo, você tem uma pergunta, se você quer pedir pizza hoje ou não, em que você tem algumas variáveis que é o que você quer, se você quer economizar tempo, se você quer perder peso, se você quer economizar dinheiro. E você dá um peso para cada um desses requisitos. Isso é de uma forma simplificada, é o que é um neural network. Quando a gente entra no deep learning, você começa a colocar várias camadas desse neural network. E a coisa começa a ficar um pouco mais complexa, tá? Bem mais complexa, eu diria. O machine learning, ele nada mais é do que o deep e o non-deep learning, tá? Então, ele te adiciona uma flexibilidade de você trabalhar com layers de data diferente, tá? De camadas de data diferente. Então, o deep learning, ele vai aprendendo sozinho, tá? Sem precisar de ninguém. O non-deep learning é como a gente chama quando você tem alguma coisa que é labeled, sabe? Por exemplo, você ter um exemplo que eu gosto de dar é quando você tem, por exemplo, o non-deep learning, você tem uma imagem de uma pizza e você avisa o sistema que aquilo lá é uma pizza. Você tem uma imagem de um hambúrguer, você avisa que aquilo lá que é um hambúrguer. E o sistema, toda vez que vê aquela imagem, ele vai saber que é uma pizza ou é um hambúrguer. O deep learning é quando, baseado nessas informações, ele já entende que se você tem uma pizza, você tem um hambúrguer, de repente você tem um refrigerante, deve ser Coca-Cola. E ele começa a entender sozinho como ele está fazendo. Tá? Um bom exemplo de deep learning que a gente usa no nosso dia a dia, aqui dentro da operação, é o short-term forecast. Tá? Então, a gente tem dentro do Analytics Engine, que é o nosso software de OEM, que o Eduardo vai apresentar depois, a gente tem um sistema de previsão de curto prazo, tá? De 7 a 15 dias. Tá? E esse sistema de previsão de curto prazo, ele se retroalimenta com novos dados. Tá? Então, ele vai aprendendo sozinho e ele vai ficando cada vez com uma acurácia cada vez maior. Dentro do conceito de machine learning, e Paulo colocou aqui também antes, existe o conceito de digital twins. Tá? Que é
você criar um espelho daquilo lá que você está criando e você predizer o comportamento com base nisso, tá? Então, dentro disso, a gente também tem dentro do nosso software o que a gente chama, o subsoftware que a gente chama de Chala, que é o nosso software de manutenção preditiva, baseado no comportamento anterior nossa frota de turbina, a gente consegue estimar o comportamento posterior dessa turbina. E daí a gente vai para um conceito um pouco maior, que é o de inteligência artificial. E o inteligência artificial, ele, acho que o conceito mais simples é, ele tenta traduzir uma inteligência humana. E eu acho que o maior exemplo do que a gente tem de inteligência artificial talvez esteja no nosso próprio celular, que é a Siri, é o Bixby, é o Google. Tá? Aqui eu deixo a deixa, já que eu estava falando muito sobre o que a gente já tem no nosso Analytics Engine, eu deixo a deixa para o meu colega Eduardo continuar com a apresentação, apresentando o nosso software específico para a OIM. Obrigado, Amaury. Boa noite, pessoal. O Analytics Engine a nossa aplicação, é o nosso xodó aqui dentro da Rotary. Sou um pouco suspeito em falar por ser do OIM, mas foi através do Analytics Engine que a gente iniciou essa jornada de digitalização. No início de tudo, a gente precisou, de toda forma, analisar a performance dos nossos parques. O volume foi aumentando e a gente não tinha mais braço para usar o Excel. E a gente matou o Excel, como o Amaury falou. Criamos alguns Excel killers aqui dentro da Rotary. Então, essa aplicação que ela roda dentro desse ambiente digital, ela está puramente voltada para a gente aumentar a performance dos nossos ativos. Então, a gente tem alguns módulos dentro de gestão do portfólio, onde eu consigo ver mês a mês a minha produção, ou dia a dia, dentro de qualquer intervalo, comparado com o budget que foi assado. Vejo a performance de cada turbina, por a performance do parque, a performance de um cluster, a performance do portfólio completo. Eu tenho nessa plataforma também uma aplicação de gestão de eventos. Essa é extremamente importante para o nosso dia a dia, porque daqui a gente consegue tirar o nosso principal KPI, que é a disponibilidade. Eu vou falar um pouco de como a gente evoluiu em termos de disponibilidade, não em números, mas em termos de evolução de conceito. Então, a partir daqui, de forma automática, como o Maurinho mostrou alguns conceitos, os alarmes e os eventos, eles são classificados de forma automática para cair num código que calcula nossas disponibilidades. Eles são classificados. Uma pequena parte desses eventos precisa ser classificado manual ainda, porque a gente precisa tem alguns eventos externos que você não consegue que a inteligência artificial não consegue identificar, é preciso classificar manualmente. Mas isso está hoje por volta de 10%, e a nossa meta é realmente conseguir captar dados em todas as informações possíveis para zerar isso e a inteligência artificial ser capaz de classificar tudo sem intervenção humana. O forecast module, que a Maria acabou de falar, ele é extremamente importante no dia a dia do OIM. O que, é que a gente usa? Qual a relevância desse módulo dentro do nosso dia a dia? Nós conseguimos programar nossas atividades, nossas paradas programadas, ou uma corretiva programada ou uma preventiva, dentro do período, dentro de uma janela de vento mais baixa. Então, esse módulo, ele foi desenvolvido dentro da Rotary, ou seja, a gente não comprou um serviço externo.
Então, os algoritmos foram desenvolvidos internamente usando o machine learning e a cada vez o modelo vai se aprimorando e a gente tem realmente tido muito bons resultados com essa ferramenta, reduzindo as perdas de geração nas nossas programações de manutenção. A ferramenta de preditiva é o nosso Chala. Nós criamos, a gente usa o conceito do Digital Twin, onde a gente desenha qual é o modelo ideal que a turbina tem que operar e ele vai comparando dia a dia como aquela turbina está se comportando, comparando variáveis das turbinas. Então, eu carrego todas as variáveis da turbina, todos os dados operacionais e faço comparações entre eles, os que têm a ver. Então, quando vamos dar um exemplo bem simples, se eu subo a potência da minha máquina, eu tenho um aumento de temperatura de óleo do gearbox, vamos supor. Ele sobe numa tendência. Então, se eu começo... E aí a aplicação ela aprende que aquela é daquela forma que aquelas duas variáveis se comportam, uma relacionada com a outra. No momento que eu tenho um aumento de potência e a minha temperatura ela sobe fora do que a aplicação aprendeu que ela é para subir, ela me sobe um alarme e avisa, olha, eu posso ter um problema futuro aqui nesse ponto. Então, basicamente isso, eu consigo antecipar falhas futuras dessa forma. Amorim, você pode passar, por favor? Obrigado. E aí a gente traz aqui o conceito do nosso centro de operação. Ele não é puramente um centro de operação. Aqui não é puro despacho, interlocução com a ANS. Aqui é um centro de performance, onde a gente tem a nossa plataforma SCADA de tempo real integrada com o Analytics Engine. Ou seja, eu tenho um exemplo, se eu tiver um alarme numa turbina que eu detecto no tempo real, automaticamente a minha tela do Analytics Engine naquela turbina ela abre e eu vou abrir a gestão de alarme daquela turbina para identificar o que houve, ou eu vou olhar como ela se performou nos últimos dias e o operador ele tem capacidade de fazer um rápido diagnóstico ali naquele problema. Então, essa integração entre o centro de operação e o Analytics Engine, ela traz um diferencial importante para o centro de operação, trazendo esse foco de performance. E adicionado a isso, a gente automatizou vários processos também dentro do centro de operação, ou seja, os processos de despacho, por exemplo, o campo abre uma solicitação de intervenção para o centro de operação, ele já abre no Analytics Engine, a solicitação de intervenção vem para o centro de operação para ser registrado no ANS e abrir o cadastro da SGI. O centro também ele faz a operação remota das turbinas, não só de subestação, infraestrutura elétrica. Isso traz mais conforto e autonomia para a operação dos nossos ativos. Então, o nosso lema aqui dentro do centro de operação é que a gente automatize o máximo possível usando essa ferramenta para que a gente opere mais com menos esforço. A evolução da nossa disponibilidade, ela começou em disponibilidade baseada no tempo. Hoje, com essa ferramenta, a gente consegue ter um KPI baseado em energia. Então, para mim, não importa se a turbina está só disponível. Para mim, importa se ela está produzindo bem, se ela está disponível e produzindo bem. Hoje já é a nossa realidade e o que a gente vai para o futuro é uma disponibilidade baseada em receita. Então, eu vou dar valor àquela energia perdida e eu consigo selecionar onde eu vou atuar com mais propriedades, sabendo que é ali que eu estou perdendo mais receita do que
do que outra turbina que eu estou perdendo em megawatt. Acho que é isso, eu vou finalizar por aqui para passar para o próximo apresentador e a gente... Queria só fazer uma tabelinha com você, Eduardo, para colocar até na parte de disponibilidade de receita. Então, isso é algo que a gente conseguiu, talvez, pelo fato de ter feito internamente a ferramenta. Então, dentro da ferramenta do Analytics Zenion, a gente tem um submódulo que ele é específico para a gente, para a Voltalha, que ele se chama Financial Health. Então, o que ele tem lá? Ele tem todos os nossos contratos. Então, se ele é um contrato de energia nova ou um contrato de energia de reserva, ele tem o PLD, ele busca lá, ele tem a previsão dos nossos contratos, tem nossos covenants financeiros, e com isso a gente consegue, por exemplo, estabelecer uma estratégia de manutenção, de parada de máquina. A gente fala, olha, a gente não estabelece mais hoje em dia a estratégia de parada de máquina baseada apenas em energia. Ah, quanto que eu vou perder de energia? Mas sim, quanto que isso daí, quanto que eu vou perder de dinheiro? Qual turbina eu devo, qual parque eu devo priorizar do meu portfólio? Qual turbina eu devo priorizar? Isso que a gente está tentando passar e tentar deixar da maneira mais automatizada possível, que é o que a gente fala do conceito de disponibilidade de receita, né? Bom, é isso. Perfeito, meu caro. Obrigado pela contribuição. É o Amauri, o Eduardo. Acho que eu já voltei aqui com vocês. Estão me escutando bem, não? Porque falaram que ficou mudo em algum momento aqui. Se puderem, Eduardo ou Amauri, me falar que estão me ouvindo, eu agradeço. Okay. Senão eu estou ouvindo. Okay. Que bom. Legal, tudo funcionando. Bacana, obrigado pela contribuição de vocês, né? Como adiantei, pessoal, a ideia é a gente ver assim, de forma bem objetiva no começo algumas experiências. Então, eu vou convidar o Marcos, também tem uma breve apresentação aqui para compartilhar, né? A ideia é apresentações bem sucintas aqui. Então, para a gente ter esse primeiro momento, esse arcabouço de informação e de conhecimento, e a gente abre para um debate. Marcos, vou te passar de imediato a palavra também, definitivo, a gente conhece a tua experiência na sequência do Tadeu e a gente vai para um debate. Já vi que tem pergunta aqui no Q&A, pessoal, vou segurar aqui para a nossa interação, mas já está no radar. Vamos lá, Marcos? Vamos lá, então. Boa noite a todos aí. Vamos ver aqui. Então, um pouco da SKF, acho que a maioria conhece, mas a gente é uma empresa global, atuação em vários segmentos, com core business em rolamentos, mais conhecido aí de todos vocês, mas não só, né? E para especificamente para o segmento eólico, a gente tem uma série de soluções focado aí no drivetrain, desde o rolamento principal até o gerador, e também com os rolamentos de pá e rolamentos IO. E aí a gente vai falar um pouco aqui na sequência de como a gente tem aplicado a digitalização no segmento eólico. Antes disso, aqui eu faço uma apresentação dos nossos centros de performance diagnóstico, né? Que a gente chama de Rotating Equipment Performance Centers, sendo a Alemanha o centro de referência exclusivamente para monitoramento de turbinas eólicas, onde a gente tem mais de 7 mil sistemas vendidos e performando no mundo, que abrange aí mais de 50 modelos diferentes de turbinas. Então, praticamente todos os modelos de turbinas do mercado a gente tem monitorado e tem feito os diagnósticos. Especificamente sobre contrato de performance com diagnóstico remoto, a gente tem mais de 2 mil turbinas. E no Brasil, a gente tem um centro de diagnóstico, um centro de performance de rotativo, com mais de 500 mil ativos, né? Então, em tamanho, ele é bem maior do que o de Hamburgo. Evidentemente, cobrindo todos os segmentos industriais e também com abrangência aí de Américas. Então, isso já é real, a gente tem esse conceito há quase uma década. Então, vamos falar um pouco da digitalização aplicada à confiabilidade de parques eólicos. Vou procurar aqui colocar o fluxo de como a SKF entende e aplica
digitalização dentro, com foco aí sempre do drivetrain, né? Então, a gente está falando aí basicamente do eixo principal, multiplicador e gerador, onde a gente faz o monitoramento através da aquisição de dados de processo e dados de vibração, que é uma tecnologia pela SKFC, fabricante de rolamento, desenvolvida aí desde a década de 80. Então, como conhecedora do modo de comportamento dos rolamentos, que é aí um indicador de qualidade do rotativo, a gente acumula aí várias décadas de conhecimento do rolamento. Tudo isso vai para uma plataforma baseada em nuvem e com soluções de inteligência artificial, e ela vai para dois ambientes, para os nossos centros de diagnóstico e para os parques eólicos. Como a Voltália bem apresentou, essa informação é disponibilizada dentro do ambiente, por exemplo, como a Voltália apresentou. Do nosso lado, a gente tem uma série de ferramentas dentro de uma plataforma de gestão de ativos eólicos, e aqui eu vou colocando alguns módulos. Então, um dos primeiros módulos é de captura dessa informação, de estruturar o ativo dentro da nossa plataforma e trabalhar. Eu vou dar alguns casos reais de inteligência artificial para fazer o diagnóstico. Quando a gente detecta, através dessas ferramentas, um desvio, a gente atua com essas tecnologias para fazer uma análise de causa raiz e acionar nosso suporte de engenharia, de confiabilidade e também, como a Voltália colocou aí no final, a Mauri, né? A gente também tem uma ferramenta para avaliar o impacto no negócio, na gestão do ativo, com um suporte de engenharia de aplicação e de soluções de engenharia avançada, para que a gente, então, tenha as recomendações mais adequadas na gestão do ativo e eventuais ações corretivas, que também a SKF pode ajudar com soluções para reparos de grandes componentes. E a gente está falando aqui, basicamente, do drivetrain. Estamos falando do eixo principal e dos gearbox, né, dos multiplicadores. Então, a gente tem também todo o suporte para voltar esses grandes componentes à condição original, já aplicando as soluções de confiabilidade, eliminando o modo de falha que a gente eventualmente tenha detectado. E tudo isso integrado com a visão de supply chain. Não adianta nada a gente entender porque o ativo falhou, fazer uma recomendação eliminando esse modo de falha e eu não tenho o componente no momento certo para poder fazer esse reparo ou substituição. E tudo isso volta como um feedback para uma plataforma de gestão de frota que, por sua vez, também se integra à plataforma dos nossos clientes. Então, esse é o fluxo que a gente enxerga de digitalização, que já está rodando em vários parques eólicos ao redor do mundo. E aqui eu trago um pouco mais na sequência de um caso real de aplicação de inteligência artificial, análise multiparâmetro. Conceitualmente, o que nós estamos falando aqui? Nós estamos pegando os dados de vibração, processo, e trabalhando eles dentro dos algoritmos que a gente desenvolveu com o conhecimento de comportamento e performance do drivetrain. E aqui o que eu destaco é que, para uma melhor confiabilidade, a gente busca a análise dentro de uma área que a gente chama de região 3, onde você tem uma maior estabilidade. Quanto maior a estabilidade, maior é a precisão do algoritmo de inteligência artificial, porque eu consigo enxergar padrões dentro de uma estabilidade. Não que isso não seja possível nas outras regiões, mas a gente busca
por uma questão de confiabilidade, velocidade no diagnóstico, trabalhar na região de estabilidade. Avançando num caso, usando uma outra ferramenta, né, que é a gente tem um indicador. Então, imagina que a vibração é um dos dados de condição, que já tem um algoritmo por trás para você, através da vibração, detectar o modo de falha, o estágio dessa falha, e que você soma isso com outros fatores ligados ao processo. E aí você cria um índice de saúde daquele ativo, que se desmembra, no caso que nós estamos vendo na tela, de um multiplicador, das várias posições desse multiplicador. E aí, enxergando esses padrões, a gente consegue detectar quando há uma quebra desse protocolo, mesmo que aparentemente não esteja ainda em falha, que eu pudesse identificar somente pela análise de vibração. Então, aqui a gente demonstrou um caso que, pelos padrões, e pelo que até o Amaury comentou, né, de a inteligência artificial pega um histórico, avalia esses padrões e tenta prever o futuro. E aqui a gente tem um caso que a gente conseguiu identificar um evento que a gente só conseguiria identificar mais à frente pelas técnicas tradicionais ou de forma independente, no caso, apenas vibração. Aqui também a gente tem um pouco mais dos recursos do que nós temos aplicado com inteligência artificial, que aqui a gente olha a estabilidade, a gente vê que, aparentemente, pelo critério anterior, não teríamos nenhum problema. Mas, aí, com os algoritmos de inteligência artificial, a gente consegue fazer um prognóstico e o próprio sistema gera um alarme para a gente, que, nesse caso, antecipou em 27 dias a detecção da falha. Então, também aqui é uma demonstração do benefício da aplicação da digitalização e da inteligência artificial nesse tipo de detecção. Então, o que a gente pode falar como conclusão dos benefícios, né, da aplicação de digitalização nos diagnósticos preditivos e na confiabilidade como um todo? Então, ela é uma evolução natural da análise de vibração quando eu combino isso com dados de processo. Eu tenho bem mais informações que eu preciso de ferramentas para analisar isso e transformar esses dados, na verdade, em informação. Os índices de condição, que são os algoritmos que nós combinamos esses dados. Quando combinados a ferramentas de inteligência artificial, permite que a gente tenha os resultados, como eu mostrei nesses exemplos. Antecipação do diagnóstico com uma precisão muito grande. E aí você chega ao patamar de conseguir fazer prognósticos, ou seja, prever como o seu ativo vai se comportar, olhando para os dados que você está coletando lá atrás. Também tem a questão do Digital Twins, de você comparar o comportamento de ativos iguais, né? Os parques eólicos têm essa vantagem também em relação a outros ativos industriais, que são ativos similares, nas mesmas condições. Então, você tem uma massa de dados bem interessante para fazer esse tipo de trabalho, muito mais adequado e potencializado do que um segmento industrial de indústria pesada, por exemplo. A gente pode aplicar essa tecnologia em qualquer sistema existente. Então, é óbvio que aqui a gente apresentou uma plataforma da própria SKF de vibração, mas o conceito é válido para qualquer sistema que você já tenha. Então, é uma evolução do sistema de preditiva tradicional de vibração. Você vai ter um aumento de produtividade nos diagnósticos, aí o impacto no custo, e, por fim, você pode integrar isso dentro do ambiente dos parques eólicos. Então, esse tipo de plataforma é especialista, né, em cima do drivetrain,
trazendo esse conhecimento, é perfeitamente integrável com uma plataforma como a Voltari apresentou, por exemplo, e tantos outros sistemas de gestão de ativos dos parques eólicos. Então, basicamente, é esse o que a gente gostaria de mostrar. E ficamos à disposição aí para questões que possam vir. Perfeito, Marcos. Muito bom. Obrigado pela contribuição, meu caro. Pessoal, estou acompanhando aqui as perguntas, tá? Então, temos perguntas no Q&A, no chat, também no YouTube. Nossa, como eu falei, a equipe Blue Ocean está ativamente também no YouTube acompanhando vocês e o que estão enviando ali de questões. Então, já estou apanhando tudo por aqui e vou endereçar no nosso debate. Então, para a gente acelerar, agilizar por aqui, eu vou passar a palavra para o Tadeu. O Tadeu também vai compartilhar aqui a visão dele, complementa tudo que a gente viu até então e a gente abre para uma interação com todos. Tadeu? Vamos lá, obrigado por estar com a gente uma vez mais, te passo a palavra em definitivo para ver tua visão, tua experiência e a gente vai para esse nosso debate, vamos lá? Ok, todos estão me ouvindo bem, vendo a apresentação já? Vemos a apresentação, você e te escutamos muito bem, meu caro, vamos então, em frente. Ótimo. Primeiramente, queria agradecer novamente o convite da Blue Ocean, já é a quarta oportunidade que estamos juntos aqui nesse fórum. E também parabenizar e cumprimentar os colegas panelistas, o Almauri e todos da Voltalha, Eduardo e também o Marcos. Acho que uma oportunidade única a gente estar aqui juntos hoje novamente. Eu venho aqui hoje, né, trazendo uma visão do contratante e também uma visão de um contratante em especial, que é um contratante de uma empresa que tem uma governança pública, né? Então isso traz algumas dificuldades para a gente enquanto processo de contratação, então é bom trazer essa visão aqui para todos. Bom, primeiramente queria me apresentar, né? Eu sou o Tadeu Silva, diretor de OIM implantação na Copel Geração e Transmissão, estou completando meu primeiro ano à frente da Copel, também sou responsável pelas nossas 35 SPEs eólicas, 3 SPEs de transmissão e a FDA Geração, que é a proprietária da UHE GBM, que é a nossa maior usina hidrelétrica. Em especial, eu queria chamar a atenção que eu sou doutorando na UFABC e o título da minha pesquisa é Aplicação de Machine Learning, Big Data, Inteligência Artificial na Análise Proativa de Falhas em Aerogeradores relacionados às condições ambientais do local onde estão instalados. Então, essa palestra, com tudo que os nossos colegas painelistas estão trazendo, vem ao encontro de tudo que eu venho estudando aqui no meu doutoramento, né? Bom, vou apresentar rapidamente aqui a Copel. A Copel, ela é uma empresa estatal com mindset privado. No último dia 18, nós tivemos aí a grata apresentação do nosso fechamento do ano de 2020, onde nós tivemos aí um resultado espetacular, não só na Copel como um todo, mas principalmente na Copel Geração e Transmissão, foi o melhor resultado da Copel em toda a sua história. E a Copel é uma companhia integrada, né, que ela vem comercializando suas ações na B3, na New York e também na Labtex, tem 65 anos no setor, 66, né, completou no final do ano passado, e ela vem operando em 10 estados da federação. Hoje nós atuamos aqui em geração, transmissão, distribuição, comercialização e fizemos também a alienação da nossa empresa de telecom ano passado aí, com um ágio na ordem de R$1 bilhão. A diretoria de OIM, né, como é chamada, DOM, aqui dentro da Copel, eu respondo diretamente aqui para o diretor-geral da Copel Jet, que é o engenheiro Márcio Bertol, que por sua vez responde para o Daniel Slaviero, que é o presidente da Copel Holding. Embaixo da DOM, nós temos 5 superintendências. As 2 primeiras superintendências são responsáveis pela implantação de projetos de geração e transmissão. Destaque aqui para a CIP, que é uma nova superintendência, que é responsável pela gestão de projetos com base na metodologia PMI. E nós temos aqui os gerentes de projeto, todos eles ou já certificados ou partindo para certificação. E as 3 superintendências, que é a SOS, responsável pela operação, a STR, OIM de transmissão, SGE, pelo OIM de geração, que inclui as usinas termoelétricas, as hidráulicas e as eólicas. Hoje, a Copel
Nós temos aí, estamos com entre as maiores geradoras eólicas do Rio Grande do Norte, já temos em operação o nosso complexo de Brisa, Potiguar, que tem 186,3 mega instalado, com máquinas Alstom Eco 122. Temos São Bento, com 94 mega e com máquinas Vestas, V100 2.0. Cutia, com 180,6 mega com máquinas WEG. Bento Miguel, também com máquinas WEG. E Jandaíra, em processo de implantação, que teremos as máquinas Nordex Acciona. Estou falando aqui do nosso portfólio, onde nós temos o controle operacional de 100% dos ativos. Bom, do ponto de vista do dono do parque, quais são os desafios e oportunidades, né? Nós precisamos monitorar os equipamentos que, no caso de problemas, poderão levar ao elevado downtime dos aerogeradores. O que isso significa? A gente precisa investir em tecnologias. Nossos colegas estão trazendo aqui tecnologias muito interessantes que vão poder nos dar um suporte muito bom para tomada de decisão. Mas, por outro lado, né, a gente tem em mãos os contratos de OEM, que também, no caso dos contratos full service, nós temos alguns limitantes, que são os horários de trabalho do time, além dos KPIs definidos nesses contratos. Então, eu vejo aí como uma oportunidade, né, a aplicação dessas tecnologias e o reflexo disso nas cláusulas contratuais, seja com os próprios fabricantes ou até mesmo com outras ISPs, definir o melhor investimento nessas técnicas de manutenção preditiva, né, que, somado ao acompanhamento sistemático que a gente faz com a nossa engenharia de OEM, né, poderá levar ao planejamento adequado da intervenção. Como o Amaury bem colocou, Eduardo, a gente tem que olhar qual que seria a parada mais econômica. Mais econômica, agora com o PLD horário, também incluiria o melhor período para a parada, considerando o menor custo da energia no PLD. Então, tudo isso tem que ser numa planilha em Excel ou até mesmo no papel, se torna basicamente impossível fazer todos esses cálculos com tantas variáveis. E a utilização de inteligência artificial, ela se faz necessária. Otimizar esses contratos, né, por exemplo, de Indaste, nós temos um projeto, né, que é o projeto lá de Cutia, de Beto Miguel, que nós não temos um contrato full service, então a responsabilidade pela contratação dos guindastes também fica sob o nosso chapéu aqui. Então, nós precisamos ter assim, uma maior previsibilidade até para poder entrar com essas, com algumas variáveis, né, nessa avaliação, que é a disponibilidade do guindaste. Nós estamos competindo com a construção, então as empresas de guindaste, elas não vão deixar de atender contratos de longo tempo, que são as construções em detrimento a fazer uma troca de um grande componente num parque eólico. Então, isso tudo a gente precisa ter esses dados em mãos para ajudar na tomada de decisão, planejar com tempo hábil a disponibilização dos componentes. Nós sabemos que vários componentes possuem lead time altíssimo, vários componentes são importados, então nós precisamos ter essas informações em mãos de forma antecipada. Então, a análise preditiva faz com que nós tomemos ações proativas para a disponibilização desses recursos, né? E para esses empreendimentos no ACL também planejar melhor o período de contratação de energia, como eu tinha dito, e bem colocado pelo time aí da Voltália, para que a gente possa ter a parada mais econômica possível para o empreendimento. Bom, senhores, deixo aqui os meus contatos e estarei aqui disponível para que a gente possa discutir no próximo painel. Perfeito, meu caro. Obrigado também pela contribuição, muito, muito bom. E convido aqui o Amaury, o Eduardo, o Marcos a abrirem suas câmeras e a gente, em definitivo agora com vocês, né? Pessoal, temos já algumas perguntas que a gente tem recebido, até estou vendo que, acho que o Amaury ou o Eduardo, acho que foi você, né, Amaury, já respondeu até pelo Q&A aqui uma das perguntas, te agradeço aí.
tentando até trabalhar com a ordem que a gente recebeu elas, olha, tem uma provocação aqui que é para o Eduardo e também para o Amaury, né? É do Daniel, da Kluber Lubrication. Ele coloca aqui, ó, ele fala que gostou muito da fala de vocês sobre como tratam a digitalização como um meio de oferecer valor. E ele pergunta, né, para medir performance de turbina, quais os principais parâmetros observados, né? Nesse software dá para medir a performance, por exemplo, não por acaso, do lubrificante na operação. O que vocês podem, Eduardo? Já vi que o Eduardo abriu o microfone, não sei se você quer começar, se a Maurinho depois complementa, vamos lá? Vou tentar aqui, Maurinho. Bom, basicamente, o principal fator que a gente monitora para ver se a turbina está performando ou não é a sua curva de potência. Esse é o plot básico para fazer a primeira análise. Se eu tenho a turbina com a curva de potência abaixo do projetado, a gente começa a entrar em análises mais detalhadas, fazendo análise de desvio de ângulo de yaw, esse como sendo um dos principais fatores de underperformance das máquinas. A gente olha ângulo de pitch, trabalhando com a potência, se isso está correto, se não está. A plataforma ela é bem versátil e eu consigo comparar o comportamento daquela curva de potência, por exemplo, uma semana anterior. Então eu ploto no mesmo gráfico o comportamento atual da performance baixa, uma semana anterior no mesmo gráfico com cores diferentes, eu consigo saber que realmente ela teve um problema da semana passada para cá. Daí eu entro em análises mais detalhadas. Então, basicamente, o básico, a primeira olhada é na curva de potência. Se ela tem um desvio que foi projetada, eu analiso outras variáveis dentro da plataforma, faço comparações e o analista, dali, ele sai com um diagnóstico prévio e ele solta uma ordem de serviço automática para o campo, para a equipe de supervisão da turbina. Ou seja, a gente tem hoje contratos de full scope, e a gente pede que o fabricante faça a intervenção, e hoje está funcionando muito bem esse looping de intervenção. É feita a intervenção, o fabricante dá o retorno dizendo, olha, fiz a intervenção, por favor, recheque no seu Analytics Engine se a intervenção foi bem sucedida. E aí a gente faz dá o retorno para o campo, dizendo que a intervenção funcionou, a turbina voltou a performar normal. E a segunda pergunta dele é se é possível analisar a performance do lubrificante. Isso, exato. Aqui nessa plataforma, eu diria que tudo é possível, contanto que você tenha o dado na plataforma. Então, se a gente tem um hardware que o sensor específico para olhar desempenho de lubrificante, por exemplo, viscosidade, temperatura, se o lubrificante tem algum tipo de impureza ou não, e eu consigo coletar esses dados, eu consigo fazer tudo na plataforma. E aí, só se permite, Paulo, comentando esse último ponto, que é exatamente isso, né? Então, a SKF tem algumas experiências já aplicadas aí de coletar a qualidade do lubrificante, principalmente do multiplicador, do óleo, mas não só, combina com também a análise da graxa, né, dos vários setores do drivetrain. Isso tudo vai para a plataforma e isso vai para uma plataforma mais integrada, né? Então, sim, dá para integrar e, como vocês sabem, o lubrificante é fundamental aí também para a performance do rolamento, né? Então, perfeito, meu caro. Obrigado, Eduardo. Obrigado, Marcos, por complementar. Vou te convidar, Marcos, para manter até seu áudio aberto, porque eu tenho aqui uma provocação para você. E reforço, pessoal, as perguntas. Estou vendo que vocês estão sendo bem assim condicionados, mandando, a minha pergunta é para a Voltalha, é para o Marcos, é para a SKF. Legal, mas podem também deixar abertas ou para a mesa, fiquem à vontade, tá? Mas essa aqui, ó, a pergunta do Jorge Boeira, acho que essa é a pronúncia, da Cognitio Consultoria. Ele coloca aqui para você, Marcos. E, Tadeu, eu vou te passar a bola nessa aqui também, acho que você pode acrescentar pelo seguinte, ó, o Jorge, claro, pergunta, ó, o acesso aos dados dos sensores durante a operação, em geral,
é viabilizado pelo fabricante ou pelos proprietários, né? Por isso que eu acho que é legal, talvez, Tadeu, você comentar também. E o Jorge comenta, isso é online ou está defasado em quantos dias? Então, queria ouvir de você, Marcos, e acho que o Tadeu pode complementar também com a visão dele. É, boa questão. Os sistemas de monitoramento, eles, eventualmente, são nativos das turbinas, né? Então, hoje você pode comprar a turbina já com esses sistemas. Até é recomendável que se faça isso. Mas, eventualmente, as turbinas que não têm sistema nativo, você pode instalar perfeitamente um sistema nas turbinas, porque ele é um sistema que não influencia no SCADA, no processo da turbina. Então, é totalmente independente. É feito com sensores, acelerômetros, tacômetro também, e ele é processado num hardware específico, e esse dado é enviado para um software, uma base de dados, onde você faz o diagnóstico, toda a tratativa de sinal. É, a gente fala que é online, mas na prática, tecnicamente, é um sistema de vigilância. Ele não tem o monitoramento online nos milissegundos multiplexado. Ele pode ter esse comportamento quando ele detecta uma anomalia. Então, normalmente você vai configurar para duas coletas por dia em cada ponto, né, que você está monitorando, e esse intervalo pode diminuir se você tiver uma anomalia que você precisa diminuir esse intervalo para fazer um diagnóstico melhor. Ele também, mesmo que você, por alguma razão, perca a conexão, ele armazena esse dado. Você tem aí um ano de armazenamento no mínimo. Então, ele é uma informação bem confiável, segura, que não interfere no SCADA, por exemplo. Então, ele é um sistema que a gente pode considerar independente, porque ele trabalha como um sistema de análise preditiva, né? Legal. Perfeito. Você quer complementar, Tadeu? Você precisa que eu fale a pergunta de novo? Não, tá. Eu consegui registrar. Assim, você utilizar os sensores que já vem na máquina, você esbarra até certo ponto no seu contrato, no que você tem nesse contrato de OEM. Né? Justamente, quando você tem um sistema, que ele é um sistema apartado àquilo que vem à máquina, né? Por exemplo, esse sistema que o Marcos vem oferecendo, você vem e faz a instalação de sensores, né, os acelerômetros nos mancais, no tacômetro, e ele é um sistema totalmente apartado. Então, você consegue coletar, seja ele um offline, como esse que o Marcos acabou de explicar, ou online, aquele que faz a coleta online e vem te demonstrando as informações. Mas sempre a gente vai ter esse conflito com o fabricante, com o prestador de serviço. Então, o ideal é, quando você estiver discutindo o contrato, discutir essa condição de você poder utilizar os dados que vêm desses sensores que já vêm embarcado na máquina, ou dois, fazer a aquisição. E aí eu coloco uma outra questão do ponto de vista aqui do fabricante, né, eu já fui fabricante, mas do contratante agora, que é assim, poxa, até quanto vale a pena? Nós estamos falando assim, minha apresentação eu fiz bem rápido, eu sou especialista em análise de vibrações também, né? E a minha discussão é, você fazer um monitoramento de 100% das máquinas, não fica barato você fazer essa aplicação. Como que a gente vai fazer esse payback desse pagamento? Essa é a grande questão aqui. Se eu trouxer aqui para o meu portfólio hoje, que eu tenho várias PCHs. As PCHs, né, eu tenho PCHs até grandes, de até 29 mega, essas PCHs, muitas vezes, elas não se pagam um sistema online de monitoramento. E a gente já fez algumas soluções de implantar apenas o sensoriamento e fazer uma coleta offline. Então, essa é a questão, Marcos, essa é a questão que eu gostaria de colocar aqui também para você. Como que eu faço para poder ter esse payback? Como que você me ajudaria a ter isso? Eu acho que é o bom ponto. Isso, ao longo do tempo, você está acompanhando, o custo, né, tem caído bastante da tecnologia. E o mais importante, né, quando a gente avalia o custo total, às vezes o hardware e a instalação é o menor dos custos, porque você precisa ter gente capacitada para fazer o diagnóstico,
você sabe mais do que a gente até. Então, quando você coloca essas ferramentas de aumento de produtividade, você vincula esse sistema à performance, à gestão de ativo. Onde, um exemplo, né, se você pegar um multiplicador que você salvar, não é o caso quando você tem acionamento direto, mas um rolamento principal, no seu caso, né, com turbina com acionamento direto, que você salva, você paga metade do seu parque em relação ao custo do sistema. Então, quando você coloca o custo total e o risco de você, num evento que você evite, você salvar lá R$1 milhão, isso viabiliza bastante. Qual que é a nossa abordagem para essa questão, que é uma questão real de custo, payback? É a gente, junto com o operador do parque, assumir a performance. Então, se a gente acredita na tecnologia, a gente tem referência, a gente sabe que consegue evitar esse tipo de falha. Vamos junto na performance para justamente suportar esse payback, inclusive com ferramentas financeiras de fazer contratos de longo prazo baseado em performance. Então, por aí a gente consegue hoje viabilizar, eu diria que todos os parques têm viabilidade em você colocar sistemas de monitoramento, desde que a gente trabalhe com o custo total e analise o custo total na ponta. Perfeito, meu caro. Obrigado, Marcos. Obrigado, Tadeu, também pela tua pergunta e provocação, né? Voltando aí a réplica aí pro Marcos também. Eu tenho uma questão que o Ricardo mandou para a Voltalha, mas eu acho que tanto depois Tadeu e Marcos podem e também convido a complementar, mas eu vou direcionar aqui primeiro, e aí a Mauri, Eduardo, vocês veem direitinho quem vocês acham que pode falar melhor, ou ambos, eu vou jogar a bola aqui para vocês. Mas brincadeiras à parte, olha, o Ricardo Dutra, ele coloca assim, os dados históricos do SCADA são suficientes para um primeiro treinamento dos modelos de previsão de manutenção? As informações dos dados consolidados de médias, máximos, mínimos e desvio padrão, eles são suficientes? O que vocês podem dizer para o Ricardo? E fica aí a pergunta também, a provocação para o Marcos, para o Tadeu também complementarem. Quem começa? A Mauri abriu, eu vi aqui. Vamos lá, meu caro, claro. Bom, só pegando também um gancho, só que eu achei super interessante a discussão do Tadeu e do Marcos, para também colocar um outro ponto. Houve um turnaround, assim, nos últimos anos, em que era muito difícil você ter os dados da turbina, tá? Apesar da turbina ser sua. Então, acho que o primeiro passo é você conseguir, assim, a gente conseguiu na Voltalha, a gente tem os dados da turbina para a gente. Porque no final a turbina é nossa, os dados são nossos. Daí a gente começa a traçar. E aí eu acho que o que o Marcos colocou, pontuou, é perfeito. Então, como que você faz a análise de viabilidade de contratar ou não? Você vê quanto que a taxa falha, faz um modelo financeiro, faz um business plan e você entende o que que você vai fazer ou não. A gente teve uma iniciativa aqui que era de um controle de documentação de HSE, em que a gente viu que a ferramenta custava mais caro do que contratar uma pessoa para fazer esse serviço. Então, daí você muda. Mas você muda temporariamente, porque provavelmente a gente vai encontrar um jeito de fazer isso daí mais barato, digitalmente. Respondendo a sua pergunta, eu acho que assim, é suficiente sim o dado de escada, mas é importante você ter volume, tá, de dados. E volume você tem que ter uma frota mínima, tá? Então, hoje, a Voltalha tem uma frota mínima, que só com a frota da Voltalha a gente consegue fazer algumas análises. É claro que se você tem um parque de 2 anos de operação com 10 máquinas, vai ser mais difícil, tá? Você treinar o software. A não ser que você consiga treinar ele através de outras formas, tá? Não sei se o Eduardo tem e a equipe tem alguma coisa para complementar. Pelo que ele colocou ali, tá dentro, né, Eduardo? É isso... Eu não posso. Legal. Bacana. Acho que o Marcos está com o microfone aberto. Não sei se você já quer começar a falar um pouquinho também sobre esse ponto, meu caro. Então, como eu mostrei, né, o SCADA ele é importante para a gente pegar os dados do processo. A nossa diferença especificamente aí é que nós estamos adquirindo o dado na raiz, né? A gente está detectando a condição através de sensores específicos.
Então, isso dá um pouco mais de confiabilidade, que é complementado com os dados do SCADA. Falando de preditiva do drivetrain, eu diria que em menos de um mês você já tem um histórico suficiente para fazer diagnósticos bem confiáveis do drivetrain, por vibração, né? Perfeito. Maravilha. Tadeu, você quer complementar também na pergunta que eu trouxe aqui, né? Lembrando, né, o Ricardo perguntou se os dados históricos de escada são suficientes para um primeiro treinamento dos modelos de previsão da manutenção. Quer complementar também? Olha, com base no histórico, você consegue prever aí como que esse o comportamento dos equipamentos, né? Análise preditiva, ela se baseia nisso. Então, o que a gente faz hoje? Ainda que a gente não tenha um sistema instalado, basicamente a gente faz esse tipo de inteligência com a engenharia de manutenção. A gente começa a utilizar de outras ferramentas até para poder tentar prever alguma parada, né? E a gente acaba aprendendo com as máquinas, né? Então, de fato, eu concordo plenamente com todo mundo que todos colocaram aqui. Perfeito, maravilha. Aproveitando até que você já está aí, vamos dizer assim, com o microfone aberto, né? Tem uma questão. Sim. Que eu vou passar aqui a bola para você. Chegou aqui no nosso Q&A, inclusive, acho que é Fred Varela, da Informa Software, e ele coloca assim, né, para o Tadeu, né, ele coloca, como a Voltalha, a Copel também possui uma experiência no desenvolvimento interno de software, de soluções de software, desculpa, né, como que você vê essa iniciativa, né, você acredita que essa internalização desse tipo de atividade é mais competitiva financeiramente, né, ele coloca aqui uns cifrões, que a contratação de uma solução externa, o que você pode falar, Tadeu? Fred, obrigado, né, pela sua pergunta. Assim, a Copel, de fato, ela tem um histórico, ela vem desenvolvendo ao longo dos anos plataformas de gestão dos ativos in-house, né? O que a gente utiliza aqui dentro da Copel? Nós temos uma verba razoavelmente grande, para te falar assim, a verdade, que é para investimento em projetos de P&D. Então, nós utilizamos muito essas verbas para desenvolver softwares, e até mesmo um primeiro projeto que nós estamos transformando ele no cabeça de série, né? Então, a gente consegue fazer com que o resultado desses projetos de P&D, eles se tornem comerciais. O meu ponto de vista é assim, desenvolver in-house, você tem benefícios? Tem. Quando você tem uma obrigatoriedade e uma verba onde você precisa fazer o investimento, não tem nem o que se comparar. Obviamente, quando nós não somos especialistas no desenvolvimento de software, né? Nós estaremos limitados. Por mais que nós tivermos aqui, dentro de casa, doutores, pós-doutores, nós nunca seremos comparados a empresas especialistas no desenvolvimento de softwares. Nós somos uma empresa de geração e transmissão, que nos aventuramos a desenvolver certas ferramentas para nos ajudar. Tá? Então, assim, a gente colocando assim, não fiquei em cima do muro, mas utilizamos o dinheiro sim, mas nunca seremos mais competitivos ou deteremos toda a tecnologia como uma empresa especialista, assim como a Informa. Perfeito, e essa palavra não é minha, é do Fred, que colocou aqui já no chat, perfeito, e te agradeceu pela resposta, muito bom. Tem uma provocação, tem algumas provocações aqui que são, acho que, bem objetivas, para o pessoal da Voltalha, inclusive, uma delas é do José Cosme, né? Ele queria saber qual a linguagem de programação utilizada para o desenvolvimento do software no Centro de Operações e Análise apresentado pelo Eduardo. Eduardo, você consegue ajudar aqui o José Cosme? A gente usa basicamente o Python. Ah, perfeito. Acho que é isso, né? Isso. Basicamente é isso, é o Python. Se fosse outra, seria outra. Bacana. Seria outra, legal. Muito bom. Não, mas faz sentido. Acho que é a linguagem que é muito comum, né? E a gente percebe que para os developers também, né? E bastante dinâmica, né? Então faz sentido. E também para a Voltalha, né? Aqui é do Adriano essa pergunta, o Adriano que já colocou, o Adriano da Copel. Ele coloca se existe a expectativa de comercialização do software ou é somente para proprietário. Não sei se você quer, Eduardo, já aproveitar e direcionar essa. Eu vou
vou responder essa, porque fico responsável por essa área aqui na Voltar. Então, a gente não cogita, a gente já oferta. Então, a resposta é que o serviço de performance está no mercado. A gente já tem contratos assinados com alguns clientes. Tem gerado resultados bem interessantes, porque a ferramenta ela aproveita dados históricos de quanto mais volume a gente tiver conectado, mais eficiente a ferramenta fica. A ideia aqui é aumentar volume e oferecer essa solução realmente para o mercado, e ela tá no mercado para ser oferecida. Ela entra junto com o serviço de operação remota do centro de operação ou o serviço de manutenção da infraestrutura. Eu dizia que é um plus, é a cereja do bolo nesse tipo de serviço. Perfeito, muito bom. Inclusive, essa é uma pergunta que está aqui também no Q&A, né? Aqui ela veio de forma anônima, se a Voltalha cogita ofertar essa ferramenta para terceiros, seria uma ótima estratégia. Então, já está coberta também essa pergunta que a gente recebeu. Obrigado, Eduardo, aí pelas tuas colocações também, por atender essas duas perguntas, como adiantei, bem objetivas, né? Tem aqui, Marcos, uma pergunta do Vladimir Reis Pontes. Ele coloca aqui, né, se o sistema de monitoramento de vibrações da SKF é compatível para leitura dos sensores e acelerômetros instalados em máquinas GE. Ou seja, poderíamos utilizá-los, né? Ele já se posiciona aqui para o sistema SKF. O que você pode falar para o Vladimir? Legal, Vladimir. Os sensores, eles são acelerômetros, normalmente são compatíveis com diversos sistemas de coleta de dados, né? Que é o hardware que recebe a informação. A única restrição aí, não é recomendável, embora é possível tecnicamente, mas tem alguns desafios tecnológicos, é você, de um mesmo sensor, enviar o sinal para dois hardwares diferentes. Então, você tem lá o sistema do fabricante A e o sistema do fabricante B. O mesmo sensor de vibração, acelerômetro, mandar essa informação para dois hardwares diferentes não é recomendável. O ideal é que você tenha um sensor para cada hardware. Você pode até ter dois sistemas de monitoramento rodando no mesmo ponto, mas idealmente você tem que ter um sensor para cada sistema. Mas eu posso simplesmente substituir, muitas das vezes, só o hardware, né? Tira o hardware que você tem hoje, coloca o meu e muito provavelmente ele vai ser compatível. Perfeito, muito bom. Obrigado também pela tua posição. A gente tem algumas provocações surgindo aqui, pessoal, tanto no Face, olha, no YouTube, como aqui também no Zoom. Eu estou endereçando na medida que elas chegam e também na medida que eu vejo que vão aí funcionando na nossa dinâmica aqui, e também conforme os temas vão concatenando. Mas vira e mexe, eu vou voltando em alguns assuntos. Daqui a pouco eu tenho umas provocações aqui sobre SCADA para voltar. Mas antes disso, tem aqui, Tadeu, uma pergunta para você que é do Daniel, né? O Daniel Holanda, ele pergunta quais as estratégias de uma empresa de natureza estatal, né? Normalmente que a gente enxerga com processos mais lentos, mais burocráticos. Aqui tô lendo aqui como ele trouxe. Quais estratégias que uma empresa de natureza estatal adota para garantir agilidade na contratação de empresas de manutenção? Entendo, óbvio, que você colocou na tua fala, né, essa estatal com o espírito, né, o olhar, o modus operandi, a gente pode colocar em vários aspectos de uma empresa privada, mas se você puder detalhar mais aqui para o Daniel, acho que vai ser interessante para conhecer um pouco mais. Tá, Daniel, obrigado aí pela sua pergunta. E primeiro foi assim, um grande desafio para mim, né? Eu sempre trabalhei no setor privado, vir aqui para a Copel. E olha, a Copel ela tem uma governança, né? A Mauri participa de um empreendimento que nós, que a Voltalha e a Copel são sócios, sabe que a Copel, ela, ainda que ela seja uma empresa estatal, ela tem uma agilidade diferente. Mas ainda assim, aqui nós temos algumas barreiras a serem vencidas, né? Nós temos que fazer o processo licitatório, então isso é assim, algo que a gente não consegue fugir.
o que, que a gente está trabalhando para ser mais ágil? Trabalhar de forma antecipada, não tem jeito. E o que, que nós estamos fazendo nos nossos parques? Nós fizemos um diagnóstico de tudo que a gente precisa fazer de contratação, né? E estamos trabalhando de forma antecipada. É assim, não tem um segredo. Não adianta eu querer fazer uma contratação de um dia para o outro aqui, que eu brinco, né? Aqui na Copel, para a gente morrer, de repente eu demoro 3 meses. Então, e assim, eu brinco no sentido de que nós temos a governança, não temos como fugir. Então, a única forma é trabalhar antecipado. Tá? Ah, outra coisa que nós estamos fazendo, complementando, desculpa, Paulo. Claro, claro. Nós estamos também fazendo as licitações, né, de uma forma mais ampla. Então, nós estamos tentando ampliar todo o escopo e fazer um full service no BOP, da mesma forma que nós estamos fazendo um full service na prestação de serviço do OIM dos aerogeradores. Tá, e por que isso? Primeiro, você tem um interlocutor. Aqui dentro da empresa, todos os contratos nós precisamos ter um fiscal operacional, um gerente, o cara que aprova. Então, tem uma burocracia muito grande. Tudo isso você gasta HH. Então, se eu tiver um contrato para a torre nanométrica, um para civil, um para o BOP elétrico, um para suprimento de água, um para link de comunicação, eu preciso de diferentes gestores, eu preciso passar por essa burocracia aqui dentro. Então, nós trouxemos uma nova medida, inclusive, estamos em pleno processo de contratação para os nossos parques, de um processo muito mais abrangente, e outra, para que possa trazer até uma maior competitividade para o setor, ao invés de nós contratarmos para um parque, nós estamos contratando para o nosso cluster. Como o nosso cluster está ali localizado na região de João Câmara, São Miguel do Gostoso, a gente consegue ter uma concentração muito grande. Então, isso faz com que as empresas possam vir com uma competitividade maior, elas podem investir em ferramentas para que elas possam atingir os nossos índices de disponibilidade. E, repito, nosso índice de disponibilidade do nosso BOP elétrico, que antes era 98%, nós não admitimos nada menos do que 99%. Então, isso porque vocês bem sabem que a geração de energia, ela depende da disponibilidade do nosso aerogerador e do BOP elétrico, que estão sequenciais. É uma disponibilidade vezes a outra para que a gente possa ter disponibilidade do nosso ativo como um todo. Então, é outro passo que nós já demos, importante aumentar 1% de disponibilidade no nosso cluster, significa muito uma receita superior ao que a gente vem praticando aqui. E detalhe, depois que nós começamos também a trabalhar de uma forma a planejar melhor as manutenções dentro das nossas realidades contratuais, e aí eu vou colocar depois uma pergunta aqui para voltar, de melhor entrar, melhor aproveitar as janelas de vento, disponibilizar mais recursos, nós conseguimos ter uma melhoria de 50% nas perdas da conversão da energia eólica e energia elétrica. Nós implantamos um KPI aqui dentro dos nossos parques eólicos, que é a taxa de conversão. Para mim não me interessa a disponibilidade no tempo, para mim não interessa nada disso, para mim interessa quanto eu tinha que gerar. Então eu meço na minha torre nanométrica qual é a minha energia, eu jogo ela na curva de potência teórica dos meus aeros, traço uma curva de geração e eu vejo quão próximo dela eu estou. De um ano para cá, nós melhoramos em 50% essa taxa de conversão. E tudo isso que nós estamos fazendo dentro de uma empresa estatal. Isso sim é ter um mindset privado. Perfeito, meu caro. Antes de voltar aqui, eu tenho ainda algumas provocações. A gente já está aí nos nossos 10 minutos finais aqui do encontro, né? Vamos ver que a gente ainda consegue atender de perguntas. Tenho só dois pontos aqui que eu queria destacar, né, pessoal? Está aqui no chat do Zoom e também nos comentários ali do YouTube, né? O André Ramos colocou, o André Ramos, que é nosso co-host e diretor aqui da Blue Ocean, colocou o link para a biblioteca virtual desse encontro. Então tem uma série de artigos, apresentações, materiais relevantes, tá o link aqui no chat e tá também no YouTube, é só procurar pelo nome do André, vocês já vão achar o link. Sugiro vocês clicarem, já fica aberto em outra janela, para não perder essa informação. Esse era o primeiro recado. O segundo, eu não deixei escapar, Tadeu, você tem uma provocação aqui, vou te devolver a palavra.
E aí, na sequência, a gente vê aqui, já quase nas considerações finais, para a gente dar a sequência. Vamos lá? Tá certo. A provocação vai aí para meus amigos da Voltalha, principalmente, que é assim, nós sabemos que, primeiro, a máquina ela tem uma curva de potência teórica. Então, acompanhar essa curva de potência numa máquina que ela é uma de produção seriada, o ideal seria fazer com que essas máquinas elas fossem um protótipo. Ela fosse adaptada para aquela condição onde ela está instalada. Isso a gente sabe, é uma condição de mercado. Então, assim, vocês disseram que vocês fazem esse acompanhamento da curva. Eu queria saber, curva teórica ou vocês fazem a medição, descobrem a curva daquela máquina? E outra, o grande desafio aqui para os donos dos parques que eu estou representando aqui do nosso Brasil é fazer a manutenção da forma mais econômica. Mais econômica significa onde eu tenho menor perda, da forma mais barata. Mas, do outro lado, eu tenho um contrato de O&M, que ele me limita. Então, me fala, como eu resolvo essa equação impossível? Vamos lá, Tadeu. Então, o que eu posso te falar? A gente faz, sim, aqui a nossa medição da nossa curva internamente, tá? Então, a gente tem uma equipe que processa esses dados, tá, em conjunto com a equipe de performance. Como que a gente faz? Tá? A gente utiliza tanto os dados através das torres anemométricas que a gente acaba tendo que instalar por causa do ano, e daí a gente instala já numa posição para fazer a medição da curva de potência, tá? De acordo com o IEC. Mas a gente também tem uma ferramenta que a gente utiliza bastante, a gente tem um LiDAR, tá? E a gente tem um SODA, tá? Que são formas de medir. Então, o que a gente faz de vez em quando? A gente coloca o nosso LiDAR, o nosso SODA, perto das nossas turbinas e começamos a medir com um pouco mais de precisão do que o próprio anemômetro da turbina, tá? E daí a gente consegue pegar algumas coisas. Além disso, a gente está aqui avançando também num P&D agora, que a gente vai colocar um sensor, um LiDAR que você coloca no cubo, que para você medir principalmente yaw misalignment, tá? Para você ter uma assertividade um pouco melhor nessa parte, que é um pouco, às vezes, um pouco difícil de você ter essa granularidade do resultado. Perfeito, meu caro. Obrigado. Atendeu, Tadeu? Com perdão do trocadilho, tá? Perdão, desculpa. Só faltou a questão de como eu vou resolver a equação impossível de fazer a manutenção dentro dos meus contratos na forma mais... Mais barato e eficiente? Sem eu ter o controle do OIM, porque o ideal seria o seguinte, Amaury, nós estamos com uma iniciativa aqui dentro da Coppel, o Márcio Lauksen, que é o gerente responsável, está aqui assistindo esse webinar, e onde nós estamos fazendo algo semelhante nas PCHs. Isso a gente consegue, a operação está na nossa mão. Eu paro a máquina, volto a hora que melhor for para a gente. Mas e num parque onde eu tenho um full service contratado ou eu tenho um contrato de OEM contratado? Como que vocês fazem nos parques de vocês? É você caminhar de mão dada com o fabricante. Tá? E daí o que a gente faz? E aí entra também o que a gente comentou do analytics. Tá? Então a gente tem nossa equipe de performance. Às vezes você vai me perguntar, por que a gente está avaliando a performance se eu tenho um full scope e eu tenho uma garantia? Porque... eu tenho interesse, é o que você falou, eu tenho o mesmo interesse que o seu, eu tenho interesse de ganhar energia, para mim não interessa tempo. Alguns contatos meus já são de energia, mas para mim não interessa tempo. Então, o que eu vou fazer? Eu vou andar de mão dadas com o fabricante e falar, olha, tem um problema que pode acontecer na tua turbina, olha aqui, ou olha ali. E daí a gente trabalha junto também para pegar soluções. Pô, consegui uma solução, consegui melhorar uma curva de potência, vamos dividir o ganho. E assim você vai estimulando também você vai estimulando essa relação com o fabricante, que no final, assim, a gente está trabalhando com eles. Então você tem que ter uma relação boa, ter um casamento bom para a gente conseguir ter uma eficiência adequada. Se eu puder complementar aí, Paulo. Claro. Aí que é importante... um sistema de... aí falando do drivetrain, né? Que é o foco do sistema preditivo. Se você tem a informação, um bom sistema de preditiva que pode operar de forma independente dos seus contratos de OEM com o fabricante, você
tem uma janela de programação para justamente levar essa atuação preventiva e corretiva sem precisar fazer o trabalho que não seja uptower, nos momentos de menor geração, de menor vento. Então, você tira a condição de manutenção do drivetrain de uma condição que você não sabe quando vai precisar e leva para uma condição de controle. Então, você tem esse ganho que o Tadeu busca aí. Ou seja, você tem informação e consegue, junto com o fabricante, que você eventualmente tem um contrato de full, levar isso para uma condição de menor impacto, né? Mas não só isso. Se você tem aí um trabalho de análise de confiabilidade e os Spark Xerox têm essa característica das turbinas serem iguais, você elimina o modo de falha, você vai eliminar esse problema nas outras turbinas, né? Aí que entra todo o trabalho de engenharia para eliminar os modos de falha que você eventualmente tenha no drivetrain com essas tecnologias que a gente mostrou, né? Perfeito, Marcos. Obrigado também pela consideração. Até tinha surgido aqui uma pergunta do Vinícius para você, Tadeu, falando se a curva de potência teórica e potência média ou é aproximada por algum modelo, né, probabilístico, mas ele até comentou depois que o próprio Amaury respondeu, né, quando falou da IEC 6140012, né? Então, Sem querendo, por assim dizer, né, Amaury? Você já atendeu a pergunta que foi para o Tadeu, que o Vinícius trouxe para a gente. Pessoal, a gente já passou um pouquinho aqui do nosso tempo, mas eu acho que eu vou fazer mais uma provocação. Estou reunindo aqui perguntas que eventualmente não consegui direcionar, tá, pessoal? Então, estou vendo aqui que tem algumas provocações do Roberto Sabo Júnior, também do Danilo, que ainda não consegui direcionar. A gente tem contato de vocês, estão reunidas para a gente atender. Eu só tenho uma provocação aqui do Hudson, ele fez várias questões, mas uma delas eu queria direcionar. Ele fala bastante sobre o SCADA, né, sobre o arcabouço de dados que são geradores e coletados do sistema SCADA, né, mas que traz alguns desafios. Então, ele fala aqui, para a gente que falou bastante de dado, né, ele coloca qual ou quais, né, os desafios enfrentados para minerar todos os dados históricos do BD e gerar resultados coerentes, né? Eu não sei quem quer começar. Você, Tadeu, falou bastante do seu olhar para essa parte de dados também, né? Não sei se você quer começar e algum de vocês comentar, mas já para o nosso fechamento aqui, pessoal, a gente já passou aqui 4 minutos. Como a minha abertura teve 5 minutos, eu estou dando um pouquinho de tempo, mas a gente já vai para o nosso finalmente. Você quer falar um pouco, Tadeu? E aí, se o Amaury, Eduardo, Marcos quiserem complementar, vai ser muito bom. Olha, realmente, esse som... Voltando um pouquinho naquela pergunta, eu acho ideal a gente fazer andar de mão dada com o fabricante, mas o problema de uma empresa pública é que eu não posso simplesmente dividir o ganho da forma que vocês, numa empresa privada, conseguem. Isso é mais um desafio para a gente. Mas voltando agora a essa pergunta aqui, Paulo, minerar os dados fica cada vez mais complicado para a gente, né? No início da eólica, né, quando comecei a trabalhar a eólica lá em 2013, 2014, isso era um mercado que continua sendo novo, obviamente, quando você compara com o mercado hidrelétrico, termoelétrico no Brasil, isso é ainda bem novo aqui, né? E aí a gente minerar esses dados de operacionais, não basta minerar, você tem uma dificuldade para você acessar esses dados. Depois, você transformar esses dados em algo que você... de fato, quer entender, né? O que você quer entender, de fato, desses dados? Ah, eu quero saber se essa máquina, ela se adapta a uma condição próxima àquela ali. Então, a gente tem uma dificuldade, primeiro, de obter esses dados das nossas próprias máquinas, e nós não temos estabelecido aqui no Brasil um banco de dados, né, compartilhado, aonde todos os donos de parque poderiam acessar esses dados e de uma forma única poder fazer alguns comparativos, obviamente respeitando algumas cláusulas, né, contratuais, mas alguns dados que você pudesse comparar, taxa de falha, tipo de máquina, altura, porque isso tudo traz alguns resultados para você, e não fica, você hoje, para você definir uma máquina, do ponto de vista do empreendedor, você basicamente olha a produção de energia, qual é o CAPEX dela, e se ela se paga, qual é a TIR. É isso. Né?
A gente tem que, sim, começar a trabalhar em algo assim, poxa, eu não posso olhar só o CAPEX e o papel, imaginar que essa máquina vai ter 98% de disponibilidade nos 20 anos. Não vai existir isso. Então, a gente precisa, sim, trabalhar para a gente obter esses dados, trabalhar esses dados para poder eles falarem por si só e nos darem um guia. Aí entra essa inteligência artificial que a gente tanto está falando também. São tantos dados que a gente, assim, humanamente, impossível a gente pegar e tentar sair com o resultado deles ali. Perfeito. Não sei, a Mauri, Eduardo, Marcos, vocês querem complementar também? Acho que a Mauri queria complementar, porque a gente acaba tendo uma maneira de precificar isso daí no nosso vídeo, tá? Na hora. A gente tem uma frota de quase todas as máquinas hoje. Então, por exemplo, colocar um exemplo básico que a gente faz. A gente sabe como cada curva de potência atua de cada máquina. Independente se a plataforma mudou ou não, eu aplico uma perda ou um ganho no meu modelo de negócio. Então, se eu tenho uma curva de potência que gera 2% a menos que outra curva de potência de outro fabricante, essa diferença que eu vou utilizar. E daí tem uma outra questão que a gente utiliza em relação à taxa de falhas. Eu vou um pouco para frente. Então, meu modelo de negócio, geralmente, depende da empresa, tem 20 anos, 25, 30 anos. Então, você joga para frente. Você tem que estimar o seu custo que você vai ter com essa turbina. Então, para turbinas com uma confiabilidade melhor, com uma reputação melhor, você estima um custo menor. Para turbinas com uma reputação, com os dados históricos piores, você estima um OPEX maior. E daí isso acaba agregando e entrando como um resultado no modelo de negócio. Perfeito. Eduardo? Sim, vou complementar um pouco e tentar fechar aqui minha fala. Eu acho que o Hudson aí na pergunta dele, ele coloca o desafio de minerar os dados. É claro que a gente enfrentou no início essa resistência em conseguir coletar os dados dos fabricantes, mas após essa etapa vencida, essa primeira dificuldade, é puramente trabalho de limpar os dados, de organizar banco de dados, é trabalho mais dos especialistas que programam o software para dizer, olha, esse dado aqui, ele não serve, ele está fora, pode ser um erro de um sensor ou outro, para que eu consiga ter uma análise limpa com os dados que importam, e eu ter qualidade nos dados que eu estou fazendo, que eu estou usando para fazer minhas análises. Né? Então, são essas duas dificuldades principais. A primeira, ela é contratual, mas aí você tem que vencer numa negociação com o fabricante. A segunda é puramente técnica, que os especialistas estão capazes de fazer. Né? Eu finalizo aqui dizendo que a mudança dessa o que essa digitalização tem trazido para a gente. Hoje nós conseguimos uma disponibilidade de energia superior à disponibilidade de tempo. Isso é a grande sacada, isso é o grande resultado. É que eu extraio da minha turbina e do meu parque o máximo que ele pode dar. E essa ferramenta traz isso para a gente. A digitalização traz isso para a gente, a inteligência artificial traz isso para a gente. Antes a gente não podia fazer isso, a gente não podia medir esse KPI e eu não podia atuar na máquina. Hoje é possível e o resultado é esse. Eu tenho uma disponibilidade de energia maior do que a disponibilidade baseada no tempo. Perfeito. Obrigado, meu caro Marcos, para a gente fechar. Sim, acho que fechando aí o tema e contribuindo para esse último debate também, falando novamente aí do core da SKF, né? Quando a gente fala de sistema SCADA, realmente tem a questão do acesso aos dados, etc. Mas o Tadeu, a Maurício, que são engenheiros mecânicos, aí vocês sabem que o drivetrain é um ativo que existe em outros segmentos industriais. A técnica que nós usamos é uma técnica de coleta de dados com sensores específicos. Então, a SKF contribui nesse processo de gestão de ativos do ponto de vista mecânico, do drivetrain, garantindo a performance do ativo. Então, e a gente vai junto com os operadores
garantindo a performance desses componentes. Então, do ponto de vista mecânico, com a tecnologia que a gente mostrou um pouco aqui, a gente consegue, junto com vocês, garantir a operação em cima de KPIs de disponibilidade e garantindo, no final das contas, a geração de energia. Então, esse é o recado que eu gostaria de dar. E o modelo sempre é viável, porque a gente vê que a confiabilidade ela se paga quando você tem a avaliação do custo total, né? E a SKF está à disposição aí para fazer parte desses modelos de negócio, de viabilização pela confiabilidade, pela performance. Perfeito, meu caro. Obrigado pelas tuas considerações, com a fala do Marcos aqui, de todos os colegas que o antecederam nessa pergunta e nas demais, pessoal. Eu fecho aqui esse nosso encontro. Como adiantei, tem algumas provocações que não deu tempo de atender aqui, mas estão reunidas com a gente. Falo aqui com vocês, a Mauri, Tadeu, Eduardo, Marcos, vou compartilhar com vocês essas perguntas, tá? Se dispuserem de um minutinho para eventualmente redigirem mesmo algumas respostas, a gente pode montar um paper, um material em cima disso, um artigo, vamos colocar dessa forma, e compartilhamos aí na nossa biblioteca aqui com os demais, com todas e todos que estão conectados. Se ok para vocês, certamente para eles vai ser uma informação válida. Estou vendo cabeças concordando, então é assim que a gente vai proceder para atender aí o máximo possível das perguntas que foram direcionadas. Pessoal, obrigado a todos pela presença. Desculpa, passamos aqui em 10 minutinhos do nosso horário, mas certamente por uma boa causa. Quero agradecer a todos os nossos especialistas, compartilhar a visão aqui, a todos e todas que acompanharam a gente aqui no Zoom e no YouTube. Estamos num momento desafiador, estamos nesse contexto online, mas assim, online muita coisa acontece, muito conhecimento é trocado e network é feito, né? Isso vai passar, sem dúvida alguma, esse momento vai passar. Até lá, fiquem em casa na medida do possível, protegidos, protegidas, porque em breve isso tudo passa e saúde para todos e para todas. Pessoal, obrigado. Tadeu, Mauri, Eduardo, Marcos, convido a abrirem aí seus microfones, a gente se despede todo mundo junto, aquela coisa falando junto, para se despedir de todo mundo. Pessoal, obrigado, viu? Obrigado, Paulo. Boa noite. Tchau. Obrigado, assim, eu queria só deixar registrado aí que esse evento ele vem cada vez ficando melhor, dá vontade de ficar aqui discutindo, né, gente? Obrigado pelo convite. Muito bom. Obrigado, pessoal. Um abraço.